gravando, tá gravando. E aí, curtiram? Motinho, não é minha. Peguei emprestado aí com parceria Rafael. Apareceu aí no início do vídeo. Então, peguei a motinho aí pra dar um rolê. Fazer o, ficar o dia com ela. Um dia de Tornado 250. Vamos falar então um pouquinho sobre a motinho aí. Motinho não, motão. Falar um pouco sobre a moto. A moto e dar um rolezinho com ela. Mas vou lá, feito? Então galera, continuando. Vamos ver se tá gravando. E tá. Uma moto 250cc. Na realidade são 249, né? Bem. Não é bem ainda 250, né? E é o pessoal arredonda aí pra poder botar na, no slogan, botar na, na pintura, botar ali no adesivo e fazer toda a ficha técnica eles arredondam. Que na realidade não é 125 também, a pistana é 125, ou seja, 124 com algum, alguns quebradinhos ali. Então essa daqui é 249,5, se eu não me engano, cilindradas. É uma Tornado 250 2007. A moto é top, foi muito bacana. E responde. Mano do céu, a moto é brava. Não vou correr muito, senão não vai dar pra ou falo ou presta atenção no que eu tô fazendo. Então, todo mundo aí conhece ela como Tornado, mas a nomenclatura dela certa é Tornado XR250 da Honda. Honda, seja lá como você quiser falar. Vou dar uma paradinha aqui pra mostrar pra vocês a moto. E essa daí então é a moto. Aí tá a moto então, Tornado XR250 aí, como vocês viram. Ah, e se essa luz do painel aqui, ó, tiver ligada, ela não liga, a moto não liga. É uma moto forte, foi? Dei um trato nela ali, como vocês viram aí também no vídeo aí, eu dei um trato na moto, peguei, busquei ela, dei um trato. Uma moto confortável, alta, alta mesmo. Eu mal consigo tocar o pé no chão. Uma moto realmente alta. Então, pra quem curte moto alta, essa aqui eu digo é uma moto muito boa. Muito boa mesmo. Então galera, pra vocês aí que pensa que eu não trago coisa nova pro canal diferente aí, tô começando a trazer esse tipo de conteúdo pro canal. Parceria meu aí, tá indo ali pra Ubra, também tô indo pra lá. Vou fazer mais alguns vídeos com ela lá. Enquanto a gente tá fazendo esse vídeo, eu já vou fazer mais alguns lá. Como eu falei, não consigo tocar o pé no chão, essa moto é alta, então eu tô com o pé assim no chão, na pontinha. A moto é realmente muito alta. Não consegui. Tá gravando. Então, eu mal consigo tocar o pé no chão pra você ter ideia, a moto é alta. O dono da moto, o Rafael, é alto. Por isso que eu acho que ele gosta da Tornado, ele ama essa moto, né? É o xodó. Consegui aí pegar emprestado o xodózinho dele por um dia pra poder fazer aí então esse vídeo. Então, um especial aí de 1000 inscritos para vocês. Então, fechamos já 1000 inscritos. Esse vídeo aqui da 250 com a Tornado Trust, quando eu completar 1000 inscritos, então tá aí um videozinho com a Tornado 250. Talvez eu faça mais vídeos com ela. É uma moto aí top. Ela é uma moto como alguns chamam, uma moto off-road.
que ela é uma moto tanto para a cidade quanto para a estrada. Motor é um motor de um bloco, motor monocilíndrico com apenas um pistão, corrente no comando, 4 válvulas, freio a disco na frente e atrás, freio é a tambor. Mas não deixa de ser uma moto muito boa. É uma moto assim excelente para quem é alto e quem mora em estradas ou quem mora em para fora, ou cidade muito buracada, ou aqui na cidade de Cachoeira. Realmente uma moto dessa daqui tem seu valor. Uma moto muito top. Então, galera, então aí o videozinho para vocês inscritos. Fechamos 1.000 inscritos, rumo aos 1.500 agora. Eu vou começar agora a fazer especial só de 1.500, de 500 em 500. Então agora rumo aos 1.500, já completamos 1.000, foi difícil, não foi fácil. Mas então, galera, não podemos desistir nunca, sempre procurar ir atrás dos seus sonhos, procurar realizar o seu sonho. Eu realizei meu sonho de entrar no YouTube, fazer um canal e fazer com que ele cresça. Não vai ser fácil, não é, também não vai ser complicado. Então aí eu tenho amigos que estão me ajudando a fazer alguns vídeos, gravando. Amigos que estão me emprestando suas motos, seus veículos. Em breve eu vou trazer carro vlog, que agora eu consegui o suporte da cabeça. Vai ser mais fácil de gravar também. Carro vlog. Vou trazer aí vídeos diferentes mostrando peças, coisas aí, infrações. A partir de agora então o canal vai começar a abrir o conteúdo e expandir cada vez mais sua área de conteúdos aí no canal. Então, galera, fica sempre ligado. Vocês já sabem, vídeo novo toda segunda para vocês. Então, galera, aí foi o videozinho com a Tornado 250. Vocês já sabem, se vocês gostaram desse vídeo, não esqueça, deixa o like, se inscreva, que essa moto aqui, ó, é muito top. Vai, deu um trabalhinho deixar ela assim, ó, tinindo. Limpei ela no padrão, no capricho. E aí embaixo está aparecendo o meu Instagram. Sigam-me no Instagram. Tudo que eu faço, posto no meu Instagram. Eu lavando a moto, eu pegando a moto, tá lá no meu Insta. Então vocês já sabem. Se inscreva no meu canal aí para fortalecer. Deixa o like aí, galera, por favor, pro conteúdo aí poder ser divulgado e o YouTube entender que vocês gostam do vídeo e vocês querem mais vídeos. Então é muito importante deixar o like. Então, galera, eu vou ficar por aqui. Um salve a todos os inscritos. 1.000 inscritos finalmente. Não esqueça, seu like, comentar e se inscreva no canal. Um forte abraço a todos. Até a próxima, galera. Valeu, falou e fui!